Tem essa subidinha que eu gosto de dar uns graus e essa aqui, ó. Olha aqui de manhã e fica fazendo a rondinha, os caras da força. Rafa, boa pra nós, certo? Como é que vocês estão? Só grauzinho de segunda, rapaziada. Falei pra vocês, eu coloquei o coletor na moto. Parou de falhar. Mais um dia nas entreguinhas da minha loja. Pra você que não sabe, eu tenho a loja, pivete. Favela Venceu o nome da loja. Quem quiser comprar, o site é, anota aí, ó. Facinho o site, www.favelavence.com.br. Só isso, pivete. Fiz questão de comprar um site só pra ficar mais fácil o entendimento. Na avenida, pode ou não? Eu levanto, vai ter medo de continuar. Na avenida é foda. Mas ela vem, vocês viram que ela vem. Quem acompanhou o último vídeo aí? Só uns grauzinhos de fã. Tacando marcha, segunda marcha. Tacando marcha, cima de marcha, dando agora, arrastando a placa, com a bufinha pendurada. Pra quem gosta de motoblog raiz, aqui é a fonte. Respeito. O bom de puxar de segunda é que você não precisa vir a zero, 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 zero. Entendeu? Olha, ainda bem que não subiu. Olha do outro lado. Olha pra Duster. Ai, pai. Ai, pai, para. Tá gravando? Tá precisando, tá gravando, respeito. Louco da bufa. Mas respeito. Essa moto vai vir totalmente grátis pra vocês, rapaziada. No meu Instagram, Hugo Reis. Dá um salve. Segue nós lá. Nós é minha fita. Dá um grito. Mano, minha bolsa tá pesada. Tô com 14 entregas aqui, rapaziada. Tudo de uma vez. Eu vou na RG Motopeças colocar um suporte de celular. Fazer entrega sem suporte de celular não dá, mano. Só entrega longe. Olha, rapaziada, segunda VT. Meu amigo, isso é um perigo. É, rapaziada, tem que tomar cuidado. Pra quem não sabe, rapa, é, a minha XRE começou a rifar dela hoje, mano. Caralho, nem pegou a moto, já quer rifar? Rapaziada, a XRE era um sonho, mano. Tentei comprar essa moto mais de 7 vezes. Eu fracassei todas as 7. E na oitava a moto veio, mano. Curti a moto. Motava do jeito que eu queria. Troquei kit. Onde a moto passa, a moto chama atenção, rapaziada. Mas o meu trampo é esse, rapaziada. O meu trampo é Instagram e YouTube, mano. YouTube nem tanto, né, mano? Meu YouTube é pequeno, mas... meu trampo é mais Instagram, rapaziada. E é bom pro meu trampo eu sempre tá trazendo uma moto nova, mano. Só que com essa bufinha aqui, eu já tô com 4 motos, vi. Eu já tô com 4 motos. Então qual que é a minha visão? Uf, ó. Minha visão é a seguinte, rapaziada. Ficar com a ML pra sempre. A ML, vocês sabem, quando vendo, eu não troco, não faço rolo. A ML é minha e acabou. Rasguei o recibo, não mando embora. Certo? A ML é minha, rapaziada. A ML é minha, esquece. Aí tem a Start. A Start, rapaziada, ela é 2019, ou seja, do ano passado. Ela não tem nem 10 mil rodados, pra vocês terem noção, mano. É uma moto pelo. Eu saquei ela quando eu tava nas entregas de comida. E depois de um tempo eu já saí das entregas, tá ligado? Então ela não rodou muito, mano. Então ela dá pra fazer bastante conteúdo ainda. Eu quero, mano, eu tenho prazer
de ser o primeiro a destruir aquela rabeta, mano. Quero ser o primeiro a destruir aquela rabeta. Ninguém nunca deu uma beliscada. A rabeta que tá lá, que tá cortada, é porque eu mesmo serrei. Ninguém nunca deu a chapadinha na moto. Só eu quando eu virei, mano. Eu virei com ela já. Eu virei com ela e consegui beliscar. Mas eu quero, mano, quero estar no controle e comer aquela traseira, mano. Acabar com a vida dela no grau. Tá ligado? Acabar com a lanterna, coloca outra. Acabar com a lanterna, coloca outra. Vou ficar bom ainda com a Start. Por isso que eu tô voltando ela pra manobra. E ela vai ser minha moto do trampo, mano. Que nem agora, tô indo com a 125. A Start vai ser minha moto do trampo, fazendo as entregas, pá e pum. E no meio das entregas tá ligado, grau e corte. E a XRE, mano, é o meu foguete, certo? Porém, rapaziada, como que eu ia pegar uma 4 caneca? Como que eu ia pegar uma meiota tendo a XRE na garagem também? Rapaziada, a XRE é um gasto a mais, filho. Você sente na troca de óleo, relação, seguro. É tudo dobro da CG, filho. Vai achando que é fácil. Só porque é 300, você acha que é mamão, filho? Esquece. Entendeu? É, então por isso que eu vou estar mandando a XRE pra alguém que ganhar a rifa. O fato dela tá baratinha. E, mano, você pode ter a certeza, moleque. Você pode ter a certeza que quando vender a rifa dela, você sabe. Pode falar pra você mesmo. O Hugo vai lançar um foguete. Quando eu postar aqui no YouTube, rapaziada, rifa da XRE encerrada, vamos ver quem é o ganhador. Você já sabe, moleque, que o Hugo vai estar com foguete, mano. Aí, rapaziada, eu não vou respeitar ninguém. Da mesma forma que eu sou de bufinha, eu vou ser com foguete, pivete. Aí o bagulho vai ser doido. Quem conhece tá ligado, mas é louco. Ah, quer truxar? É duas pra baixo, tchau, obrigado. Passar pra esquerda. Tá, obrigado. Nossa, esse 30 aí também é chave. Cinza. Comenta aí embaixo, rapaziada, qual foguete vocês acham que eu quero lançar. Eu tô com três foguetes em mente. Cada um em uma classe. Eu tô com um foguete em mente de Big Trail. Tô com um foguete em mente de Naked. E tô com um foguete em mente de carenado. Por eu ser alto, eu tenho 1,92m, a rapaziada vai falar pra me pegar um foguete alto, né? F800, meiota. Os caras falaram até Tiger, Transalp, Teneré, XJ. Não, Teneré não. XJ também não. Troquei os nomes, Transalp e XT. Os caras falaram isso. Moto alta. Mas eu me apaixono no som também, né? O som, pivete. O som que o bagulho fica doido. Nossa, uma Harley daquela ali. Sei lá se é a Harley. Toda moto que tem esse estilo aí pra mim é Harley. Ou é Harley, ou é aquelas intruder, tá ligado? Aquilo lá é uma Harley. Harley. Rider é o mata-mosquito, caralho. Essa moto aqui é uma intruder, seu cipaco. Mano, vocês acreditam que eu tirei carta de moto com uma moto assim? Quando eu falo, ninguém acredita, parça. Mas quem me acompanha dessa época aí tá ligado, mano. As marchas dela é que nem de bis, mano. É tudo cagado assim, ó. Não é tipo assim, uma pra baixo e outra pra cima. Você tem que bater com o calcanhar também, tá ligado? Meu Deus, mano. E pensa na moto pesada nas curvas, pra você fazer uma baliza lá, mano. Ixi, logo é como. Logo é louco. Mas consegui, eu não reprovei, mano. Pra quem perguntou se sou habilitado, rapaziada. E rapaziada, deixa eu dar uma dica pra vocês, conselho, né, mano? Rapaziada, gosta de trocar ideia comigo? É, Hugo! Tenho 16 anos, tenho 4 mil. Ô, moleque. Desde moleque já tá guardando dinheiro. Vem uma CG aqui no... Vem uma CG no precinho. Você recomenda eu pegar? Você tem carta, nego? Não tenho, pai. Então não pega a porra da moto, mano. É simples. Sem carta, sem moto, é isso. O proceder é um só. Eu acho que eu tô com a reserva virada, mano. Tem que abastecer, velho. Aqui não marca combustível, é complicado. Criei reserva ontem. Entendeu, rapaziada? A vida é uma escada. Você não consegue prosperar se você quiser subir 3 degraus de uma vez só. Primeiro,
agora, 18 anos, ok, um degrau. Depois dos 18 anos, tirar a habilitação, segundo degrau. Depois da habilitação, aí sim, comprar uma moto. Isso se você estiver precisando de uma moto. Você precisa da moto? Ah, não, mano, eu só quero a moto pra ficar zoando aí, tá ligado? Eu quero a moto pra ficar pegando mulher e zoando por aí, mano. Faz favor, né, mano? Faz favor. Pega esses 4 mil, vai investir num curso, vai fazer uma fonte de renda pra você. Você não precisa da moto, você não vai comprar a moto, mano. Pra quê? Eu não entendo isso, rapaziada. Tem moleque que só fica em casa o dia todo, mano, e quer uma moto. Pra quê gastar dinheiro? Pensa no seu progresso, mano. Carro e moto não é progresso, rapaziada. Entende isso? Eu posso ter uma Harley dessa aí. Isso aí é a Harley que eu tô ouvindo. Essa moto aí deve custar no mínimo uns 300 mil. 200, 300 mil, vai. Pelo tamanho dela. Ó, o motor até vibra. Parece um coração pulsando. Isso é progresso? Se eu não tiver um trampo da hora, se eu não tiver uma casa da hora, que adianta ter uma moto dessa aí e não aguentar pagar devolvendo a terceira parcela? Eu consigo pagar uma na, atrás da segunda, terceira e a quarta. Aí o banco vem e toma. Toma, bicho. Só pra você ir largar de ser esperto. Olha, essa moto é linda. Aí, ó. MT Zona também. Tchau, obrigado. Respeita ninguém. Pegar várias minas no baile. Mas e aí? E dentro de casa, como é que tá? Tá se alimentando legal? Não tá faltando nada, não? É, Sil. Vocês podem acompanhar aí, rapaziada. O que eu gastei esse ano aí de dinheiro na minha casa, eu tava andando de BM, filho. Pra quem acha que pegar os bagulho de casa é fácil, filho, vai ver o preço do sofá, vai ver o preço da TV, vai ver o preço da mesa. É, vai ver o preço da armário. Você vai colocar as comidas no chão? O bagulho vai dinheiro, rapaziada. O bagulho vai dinheiro. O que eu gastei um ano, nesse ano aqui, eu tava andando de BM, mano. Eu falo pro senhor, eu tava andando de BM. F800, GS, tava fofo. Mas e aí, o progresso? E o progresso, filho, o progresso. O progresso é casa, o progresso é o seu trampo. O progresso é ver a sua mãe bem, bem alimentada, dormir tranquila, certo? Esse é o seu progresso, filho. Entendeu? Faz seus 18 anos. Fez 18 anos, tirei a carta. Eu preciso de uma moto agora? Não preciso, então tá safe. Tchau, obrigado. Sabe por que eu comprei minha moto, rapaziada? Eu trabalhava no Mac, mano. Eu trabalhava no Mac, tá ligado? E aí eu fiz 18 anos, pai, pum. Tirei minha carta. Vendendo copo, tirei minha carta. Vendi o copo na estação, pra quem não liga a história. Suave, tirei minha carta. Aí eu fui promovido no McDonald's, mano. Então, ou seja, eu já ganhava o vale transporte. Eu ia de ônibus toda vez. Era um ônibus pra ir e um ônibus pra voltar. Tipo assim, eu pegava o ônibus na rua de baixo da minha casa e eu descia na rua do McDonald's. Ou seja, mano, eu não tinha que me preocupar com estacionamento, não tinha que me preocupar com gasolina, não tinha que me preocupar com chuva, porque o ônibus tem teto. O ônibus tem gasolina, o ônibus ele mesmo se estaciona. Então pra mim era muito mais confortável. Vergonhoso? Nunca foi vergonha pagar ônibus. Eu tinha orgulho de ter o dinheiro de pagar o ônibus. Porque quantas vezes eu queria sair e não tinha dinheiro nem pro ônibus, quanto mais pro rolê. Então, eu trabalhando, tendo dinheiro pro meu ônibus, rapaz, eu tava morrendo de felicidade, certo? Aí eu fui promovido. Fui pra outra loja. Aí a outra loja ia ser o quê? Dois ônibus pra ir, dois ônibus pra voltar e a merreca a pé. Na época eu acho que o ônibus estava 4,20. 4,20. 4,20 mais 4,20, 8,40. 8,40 vezes 2, 16,80. 16,80 vezes 30, que é 30 dias no mês, certo? Faz as contas aí. Você paga a parcela de uma moto. Você paga a parcela de uma moto zero. Ainda sobra dinheiro. Tá ligado? Então o que que acontece, mano? Aí sim eu tava precisando da moto. Aí eu falei, mano, fui promovido, vai contar um dinheirinho a mais. Porque, lógico, se você é promovido, você vai ganhar mais. Não tem como você ser promovido e ganhar menos. Então eu falei, mano, agora é o momento de tirar uma carta. Eu tenho 18 anos, sou habilitado e preciso da moto pra trampar. A moto vai servir pro meu progresso. Pode ser a mixinha, quem acompanhou viu. Mix pelada, sem nada, peladinha. Entendeu? Porque era o meu progresso. Aí sim eu tava precisando do bagulho. Rapidão eu paguei a moto, fui
aqui com o bagulho. Aí você já começa a querer luxar. Tá ligado? Aí eu já queria comprar um carrinho. Comecei a namorar e pá e pum. Minha mulher já tinha carro, mas não é a mesma fita, né? Sair com o carro dos outros. Você gosta de sair dos seus bagulho, né? Eu não sou daquele que fica pá com o bagulho dos outros. Eu gosto do meu. Aí, pum, comprei meu carrinho, quem lembra? O Corsa. Por causa do progresso, falei, ah, agora eu tenho a mulher, então, pum, preciso levar ela num conforto maior, uma privacidade, entendeu? Você vai, filho, degrau por degrau. Degrau por degrau, entendeu? Pouco a pouco, rapaz. Pouco a pouco você consegue seus bagulhos, seus objetivos. Agora não vai passar uma 3, 4 degraus de uma vez só que você vai cair de boca. Vai tomar um capa. Entendeu, filho? É isso, rapaz. Passando a visão pra vocês aí. Deixa o seu like, certo? Você gosta desses vídeos de trocando as ideias? Tamo junto, tô chegando na RG Motos aqui, ó, Itamaraty, 3013, aqui na Ipão. Só força. Tem. Ó os homens lá, ó. Ó a merda aqui, ó. É os homens lá e a merda aqui. Fazer o quê, né? Forte abraço.